Salve, gurizada, começando mais um vídeo aqui pra vocês, mais um episódio de Vida Real no World Truck Simulator e trazendo aqui novidade. Lembra do VM que eu tava falando pra vocês, aquele, né, aquele novo caminhão. Você já sabe que caminhão que já tá de capa, né? Então, pessoal, já reformou nosso caminhão, estamos aqui em Salvador, saímos de São Paulo, o caminhão chegou ontem à tarde, e deu tudo certo, graças a Deus. Então, pessoal, vai deixando seu like, se inscrever no canal, você que está gostando bastante dos episódios da série, e vai compartilhando, comentando, pessoal que está curtindo muito aí, bastante, tamo junto. E tem pessoas que mandou salve pra mim aí, pessoal, e mandou pra mim retornar um salve pra eles, e tipo, que eu acabei esquecendo os nomes, mas salve pra quem pediu aí, entendeu? Salve pra pessoa que pediu aí. Só pra galerinha que mandou salve aí, beleza, pessoal? Eu acabei esquecendo os nomes, beleza? E não teve tempo de guardar, porque tanta coisa, gente, mas é tanta coisa que você tá é doido. Então, pessoal, vamos mostrar em detalhes aqui pra você do novo caminhão da Terra e Bolinha. Pessoal, quem não sabe, eu abri uma empresa, Terra e Bolinha aí, é bem legalizada, muito bem ali. O pessoal tá competindo quem fica em primeiro, quem fica em segundo, terceiro. Tá muito top. Pra você que gosta de simular bastante numa empresa. Estamos aí com uma empresa, né? E tá mais um caminhão. Mais uma conquista pra nós. Tá progredindo, né? Progredindo aí mais pra frente. Vai ter bastante coisa. Cada dinheiro que nós vai ganhando, né? Vai simulando. E também vai trazendo cada caminhão novo aqui. Que nós está comprando, né? Eu vou comprar mais carretas, vou comprar mais caminhões. Vai ser uma empresa bem grande. Temos bastante empregado lá e estamos com 17 motoristas já, dando tudo certo. E aí, esse é o nosso novo caminhão, né? Nosso novo bitruque. O scanner deu problema, então ele já está em reforma. Vai começar as pinturas, vai começar um novo motor, porque que ela acabou dando problema. Não sei porque aconteceu aquilo. Desci com falta de óleo, não tinha reparado. Deve ser algum sensor que tá de óleo, que tava estragado e não me mostrou. Beleza, pessoal? Mas é isso, família. Vai deixando seu likezão aí pra você que tá curtindo. E bora fazer nossa primeira carrada. Eu vou ver se eu puxo ali pro ERC, se der tudo certo. Eu vou ali pro ERC pra fazer nossa primeira carrada aí. Você tá doido? Nosso VM. Cê é o VM, o cesta básica. Pra quem não conhece, ele tem um apelido que o pessoal coloca nele. É o cesta básica, né? Famoso cesta básica aí. Muita gente coloca esses apelidos em caminhões, né? Tipo Bob, cesta básica, Buriçoca, Mula, minha cabine de pedágio, que é o Ford Cargo. É o Formiga Saúba, que é o Ford Cargo 2429. Tem vários aí, né? E o Scania, já não sei, acho que é Bruto. Não sei se eles falam que é Bruto mesmo ou Pão de Açúcar. Não sei como é que eles falam isso. Acho que é Pão de Açúcar, não sei. Como é que se chama? Beleza, pessoal? Eu vou lá carregar porque aqui não pode estar filmando na empresa. E eu vou lá carregar e mostrar pra vocês. Fechou? Prontinho, gurizada. Já carregamos. Simbora se botando aqui. Vou parar de dar uma paradinha no posto ali. Eu acho que vamos ter que viajar à noite, rapaziada. Mas eu vou descarregar só amanhã cedo lá no ERC ali pra ficar de boa.
dar uma paradinha aqui no posto rapidinho. Vocês dão uma olhada aí por fora. A carradinha que eu fiz aí, beleza? Ficou muito linda. Pegar de vigas de concreto. Viga de concreto. A construção, eu acho. Positiva? Pessoal, só para avisar para vocês que ainda não segue a gente no Instagram, segue lá, estamos com na reta de 350 seguidores. Bora lá me ajudar a bater essa meta, beleza? Bora seguir nós lá e tem bastante foto lá, tem umas quase 300 já publicações, cara. É muita coisa para pouco seguidor, mas é muito, muita publicação. Se quiser ver minhas fotos antigas, as fotos das minhas montagens antigas, entre outras lá. As montagens agora estão melhorando. Graças a Deus, dando tudo certo, melhorando. Segue nós lá, pessoal, beleza? Segue nós lá. E eu sempre mostro lá alguns spoilers, né? Sempre mostro alguns spoilers. Eu já mostrei esse caminhão lá também. Mas ela tá de outra cor também, né? Mas esse caminhão já tava pronto já. Já tinha ele preto também. Há muito tempo, ó. Vamos chegando aqui. Se tiver a serrinha ali do Erecê. E se botar, você tá doido. Parar aqui na rodovia. Parar não, né? Passa direto, você tá doido. Bora aqui embora, você tá doido. Acelerando. Velocidade de 80 aqui fica melhor pra gente, hein? Complicado aqui essa serrinha aqui, cara. Bem perigoso às vezes. Tem, às vezes tem ônibus parado ali. Direto. É direto quebrando caminhão, ônibus, carro. É direto parado. Ei, ai, ai, viu? Mas tamo aí, bora aí. Aqui, ó. Tá de boa, tá bem pesado. Não sei se vai conseguir subir. Mas tá na pressão, cara. 370 cavalos, né? Se não aguentar é complicado. Eu ia pegar o 270, mas o 370 é melhor. Então, né? Até que 370 gasta mais que o 270, né? Mas tudo bem. Mas não deixa de ser um caminhão legal. É meio secão, mas tudo bem. Não é tão seco assim como eu imaginava, mas dá pra ir de boa. É buzina, ó. Buzininha tá qualificada. Você tá doido. Vai ficar top, você tá doido, rapaziada. Se você gostou, já deixa seu likezão e comenta. Eu tirei uma foto dele no posto. Vou postar no Instagram. Beleza aí, ó. Falando. Vou postar no Instagram, tá bom? Pra vocês. Da hora. Sotezinha. Tá lá. Eu colocando a lona. Só que não, tô brincando. Aí já tá lá. Ele tá vazio. Ele tá vazio. Foi quando ele chegou ali, de boa. Mandei um flogueiro aqui de Salvador e filmar ali pra mim. Tinha outra pessoa, então mandei os flogueiros ali. Você tem do. Salve galera do Salvador, da Bahia, capital da Macumba. É o sol ouro, hein? Subindo aqui a serrinha do Orecê. Só motivo de acelerar devagarzinho. Não tem pressa, né? Carga perecível. Não tinha carga de batata, então bora subir com carga de concreto mesmo. Viga de concreto, né? Simbora, rapaz. Simbora. Seja o que Deus quiser. Chegando já, graças a Deus. Pertinho, cara. Então, dá uns 100 km ali, mais ou menos. Dá uns 100 km. Cara, o freio desse caminhão aqui é, ó, sensacional. O freio motor, o freio dele. Sensacional, velho. Tá sem mola na frente, é complicado. Andar bem devagarzinho aqui. Tô usando o cruzeiro. Isso ajuda bastante no economia do diesel. Vou parar ali no posto pra dormir. Esticar as canelas de manhãzinha, nós estamos de volta na ativa, né? Se até deu, caçar uma carguinha pra nós, bota pressão, né? Senão fica pra trás. Dormir aqui, ó. Opa! Parar o caminhão aqui, acho que eu vou dormir no. Não, vou dormir no caminhão mesmo, velho. Fui dormir no caminhão. Deixa eu dar uma. Descer o maneco. Colocar no menu. No neutro, né? Menu aí eu. E aí, pessoal, até de manhã. Até daqui a pouco.
Já voltamos, vou estar com o caminhão descarregado já, pelo jeito. E procurar outra carga, né, para se botar. Você tá doido. Bom dia, rapaziada. Já chegamos ali no tal do Irecê, descarreguei, deu tudo certo. Recebi a nota, entreguei o canhoto. Pra quem não sabe, o canhoto é um papelzinho que é tipo o código ali da carga, né? E ali tudo certinho ali pra me receber também. E colocar lá na empresa, tudo na minha conta já. Então esse foi o vídeo, família. Espero ter gostado. Já peguei outra carga já. Tem que ir lá buscar aqui na estrada. Ali na agropecuária. Vamos carregar de batata novamente. Se botando pro lado certo, né? E dando tudo certo, graças a Deus. Beleza? Então, pessoal, vai deixando seu like. Se você curtiu esse vídeo, acompanhou desde o final aí. Sei que eu acho que foi um videozinho curto, não sei quantos minutos deu. Mas é isso, família. Tamo junto. Fica até a próxima. Valeu e fui!